Olá, eu sou a Cláudia Martins, designer de interiores. Esse é o meu primeiro ano na Casa Cor e eu estou fazendo home office. Meu ambiente, ele foi pautado no conceito da Casa Cor este ano, que é o foco no essencial. Eu quis fazer um home office que não fosse só um ambiente para trabalho, mas que também agregasse outras funções para a casa e aonde os moradores da casa pudessem aproveitar mais esse ambiente. O ponto de partida do projeto foi o mobiliário. Meu escritório, a By Design Arquitetura Interiores, tem marcenaria própria. Então, baseado na marcenaria, eu vim pautando os outros elementos do ambiente. Então, fiz uma estante para dividir os dois momentos, onde eu coloquei nichos de madeira com bastante plantas e foi colocado bancada em gofrato, que é uma microtextura com alta resistência. Eu quis trazer para o meu ambiente um pouco do entorno da casa, que é a Praça da Estação, o Viaduto Santa Teresa. E eu escolhi fotos do Walter Naves, que é uma verdadeira obra de arte, onde foi colocado no ambiente e composto com muita originalidade. A cortina foi feita em linho, com um detalhe de uma franja, que é um lançamento da Conceito. Os lustres são da By Design Interiores. E para valorizá-los, eu coloquei uma mesa da Líder Interiores com objetos maravilhosos da Algar. O ambiente abriga duas chaises de couro caramelo, da Líder Interiores, para ressaltar o tom verde da parede. Quem quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, pode entrar no site da By Design Interiores, www.bydesigninteriores.com.br, ou nos contactar no telefone 2512-6596.